E aí, gente, Lucas HD, para conseguir um emblema aqui no Mansion Tycoon, você precisa pegar quatro ovos e colocar aqui, ó. Calma aí. Nesse lugar aqui. Eu tenho um item disso daqui, né? É uma referência, né? É referência ao meu item, né? É o item não, né? O livro da Errante 2018. Você precisa pegar esses quatro ovos para você conseguir. Você tem que praticamente completar a Tycoon. Sabe, você tem que completar toda a Tycoon pra você conseguir um emblema. Eu já fiz, sei lá, 1% da Tycoon, né? Mas beleza. Eu jogo Roblox há tantos anos que até é um jogo aleatório que eu nem conheço, eu já joguei. Então, você precisa ir comprando esses negocinhos aqui até, tipo, sei lá, até desbloquear todos os ovos, assim. Faltam 14 botões pra isso aí. Então é isso. Você tem que fazer. Quando eu acabar, eu volto. Voltei, galera. Depois de um tempão, eu acumulei 100 mil reais. Não sei como, mas eu acumulei. Aí agora é só ir pro último egg. E GG. 2, 1. Agora o último. Cadê? Aqui, ó. Escadaria. GG. Agora é só ir lá pro livro e conseguir, gente. Gente, agora depois desse vídeo, eu posto tudo sempre de uma vez. Depois desse vídeo vai demorar muito porque agora eu vou estudar para minha prova e tipo, talvez eu nem poste mais vídeo, só porque eu tenho que dormir cedo também. Aí, cara, aí o próximo vídeo, se eu não postar mais, vai sair só umas 2 horas da tarde, mas amanhã de tarde eu vou começar a postar, mas deve ser muito vídeo que eu vou postar, porque eu vou estar com muito tempo livre. Então é isso. Vamos pro último. E GG. A caçada primeira edição. É isso, né? Acho que agora vai ficar assim pra sempre. Talvez. Então é isso, gente. Obrigado por assistirem. Deixa o like se gostaram. Se querem mais vídeos, se inscrevam. E até o próximo vídeo. Falou!